Boa tarde para você que acompanha o portal SB Notícia mais uma vez. Estou na rua Carijós, no Jardim São Francisco aqui, onde existia aqui umas madeiras, né? Mostrando aqui que existia um buraco aqui. Pois bem, a equipe do DAE veio aqui e fez a manutenção. Você pode observar aí, ó. Alô? Deixa eu atender aqui, mostrando aqui um pouco. E aí? Evitou mesmo. Evitou muito acidente, né? Um dia abençoado, senhor. Valeu, igualmente pro senhor. Deixa eu cortar meu cabelo. Ah, é bom. Fica aqui o registro aqui do motociclista que passou aqui. Falou que evitou muitos acidentes daqui. Até para quem não conhece aqui o local, ao passar aqui, ó, é um tombo a menos, né? E a gente, o portal SB Notícia, tem que mostrar também quando os trabalhos é feito, né? Quando é cobrado, nós mostramos, os leitores pedem para nós irmos até o local mostrar e para chegar em tempo real para as autoridades, que ela possa tomar uma iniciativa, né, de imediato. Quando vê que a situação é complicada, fica aqui então o registro pelo portal SB Notícias.